Então já mandar um abraço para a Alessandra Costa. Então já mando um abraço para o Nilton Aparecido, Carlos Filho, Simona Aparecido, abraço, Félix, José Maurício, Gilberto Amaral. Observe aqui de Itajubá, Minas Gerais. Vou sair na Rede Globo. Observe aqui de cima. Ei, ei, Rede Globo, deixa quieto. Observe aqui. Deixa quieto que não engola. Mexe com você não, mexe com você não. Chuta que é laço. Qual o nome do canal, seu? Hã? Juninho Plus. Juninho Plus? É. Pegou um pouco isso aí. Aqui, ó. Vou mostrar pra minha mulher que eu tô trabalhando aqui, ó. Aí, ó. Minha mulher que fica com a mulher aparecida, que eu sou perigo. Ah, é? Maravilha, ela achou eu. Lembra, ela tá perguntando. Tá pegando seu pé, então. Menos Juninho, por exemplo, quer sabendo. Eu também tinha um canal, é Diego Origem, eu tenho um canal filmando aqui, só que eu parei lá. Ah, é? Comecei a filmar, mostrar o meu. Ah, ele aí, velho. Ah, irmão, boa venda. Qual que é os pratos de hoje, né, irmão? Hoje é ovo, carne, linguiça, batata frita, tudo. Fala aqui mais perto, que fala aí. Ovo, batata frita? É, ovo, batata frita, frango, carne, linguiça e batata frita. Qual que é o nome do restaurante? Restaurante Nossa Senhora de Fátima. Ah, aqui perto, aqui do Portão da Basílica. Lá na descida. Ah, senhor, na ala F ali, pessoal, da feira. Show. Restaurante, céu de serva 25. Pessoal, o domingão hoje deu bastante gente aqui hoje. Virando aqui pra vocês, coloquei o celular no tripé. Pessoal, já andei bastante já, então eu tô parado aqui. Vamos admirando essas imagens da Feira Livre, Aparecida do Norte. Agora já é mais de uma por aí. Agora já é perto das 2 horas quase. Oi, tô na Globo! Não, o Globo não, deixa quieto, o Globo não. Oi, tô no SPC. Aí melhorou. O Globo quer destruir o Brasil. Você é da onde? Curitiba. Ah, Curitiba? Ah, legal. Vamos mandar um abraço para o Márcio, Thiago Henrique, Selma Malha. Um abraço também para o Luizinho. Então, pessoal, já foi semana agora, eu fiz vídeo ali de make. A pessoa pediu make pra mim, ó. Há poucos dias eu fiz um vídeo ali também de panelas. Fez um vídeo lá da balsa. Brincando com a moça, falou Globo. Eu falei, Globo não. Ó, o amigo aí do gato aí, ó. Tá os dois trabalhando aí, ó. Ficou ruim, os ficou bom, né? Então, já mandou um abraço para o Wilson Melo Rosa.
Pouso Alegre, Maria Luísa. Fica dando sol aqui, ó. Vamos pra me enxergar. Claro que o celular fica igualzinho, igual espelho. Lembrando ontem, sabadão, não sei que dia vai sair esse vídeo. Eu já estava aqui na Aparecida, sexta-feira, mas estava aqui também. Canal Juninho Plus, irmão. Da onde? Curitiba. Ah, Curitiba? Seja bem-vindo aí, bom passeio. Um abraço para o João Bosco, Roseni Marques e o User comentou no nosso vídeo de hoje. Pessoal, você procurando e você acha a vida do Merante. Fizemos vários vídeos de Merante que eu fiz aí. Fala então, pessoal. É. Muito sol, muito sol. Não pode? É. Não pode? O quê? Passar aqui? Não, não pode. Não. Bom, então, pessoal, até o próximo vídeo. Aproveita que você chegou aqui, comenta, se inscreva e fui. Aí o busão. É o Vicente, almoço, restaurante.